O Instituto Federal do Paraná realizou nesta terça-feira mais uma edição da Feira de Inovação Tecnológica no campus de Paranavaí. O objetivo é criar um espaço de apresentações e exposições de protótipos e também produtos desenvolvidos pelos estudantes e professores do campus, além de oferecer também a oportunidade de trocas de experiências ligadas à execução desses produtos científicos, tecnológicos e inovadores. E por aqui, a movimentação era grande. Durante a manhã, os alunos prepararam os produtos para receberem os visitantes. E quando eu falo em inovação, olha só a ideia da Mariana e o seu grupo. Eles fizeram um sorvete diferente dos convencionais. O nosso produto é um sorvete vegano, feito com extrato de amêndoa de baru com alfarroba. Vocês se dedicaram para trazer esse produto hoje para expor o pessoal que vai vir visitar a feira. Sim, eu e o meu grupo, composto por 5 pessoas, pensamos nesse produto desde o início e fizemos ele com todo carinho, ainda mais pelo significado que esse produto tem, que é a inclusão social, porque ele é um produto que atinge pessoas que têm restrições alimentares, como por exemplo intolerância à lactose, por ele ser um sorvete vegano, essas pessoas vão poder se sentir um pouco mais incluídas no mercado, no dia a dia, e se sentir importante, porque a inclusão social é importante sim, e ela não foi dada tanta atenção ao longo dos anos. A exposição contou com mais de 40 protótipos e ficou aberta para a visitação da comunidade interna e externa. Além disso, houve a presença do caminhão da Expedição do Conhecimento, que é uma parceria da Itaipu Binacional com o Parque Tecnológico Itaipu. O objetivo desta atração é levar ciência e educação ambiental aos jovens e adultos de uma forma lúdica e totalmente gratuita. A Expedição do Conhecimento, ela trabalha conteúdos como água, energia e sustentabilidade. O nosso público principal são alunos de quarto e quinto ano. Mas como é um conteúdo que a gente vê até o ensino médio, e dependendo aí da faculdade que você seguir até a faculdade, então é um conteúdo totalmente adaptável. A gente tranquilamente consegue trabalhar esse conteúdo e é um conteúdo do dia a dia. Então, tanto para as crianças quanto para os adolescentes, a gente consegue trabalhar esses conteúdos todos os dias, né? Então, a água está sempre presente, é importante. A importância das energias renováveis e da própria sustentabilidade. E eu estou vendo que tem muitas crianças que vêm aqui. É importante, né, incentivar as crianças nesse tema tão importante também. Exatamente. Trazer essa consciência para essas crianças de que tudo está interligado, de como tudo isso funciona. A gente costuma dizer que a gente precisa conhecer para poder preservar. Então a gente quer apresentar tudo isso para essas crianças, para que elas possam entender a importância e saber como elas podem utilizar tudo isso e preservar e dar a devida importância para tudo isso.